Opa, Augusto falando, sejam bem-vindos ao canal Áudio para Videomakers. Hoje eu vou mostrar como fazer o efeito sonoro chamado Reverse Reverb. O legal desse efeito é que nós vamos utilizar apenas a trilha sonora, ou seja, a música do vídeo, para criar esse efeito. Eu estou aqui com um exemplo bem simples, para ser bem didático, o mais didático possível. Nesse track, nesse canal aqui em cima, eu tenho dois arquivos de vídeo. Esse com o cara indo surfar e esse com o cara surfando. Aqui embaixo eu tenho uma trilha sonora. Eu vou deixar tocar um trechinho só para vocês terem uma ideia. O meu vídeo ele vai ter o corte entre as duas imagens exatamente nessa transição entre a introdução da música e a parte do corpo da música, onde entra a bateria e os outros instrumentos. Exatamente nesse trecho aqui. Antes da gente começar a editar, fazer o efeito propriamente dito, vamos aqui só selecionar uma cor para esses tracks, pressiono o botão direito do mouse, Track Color, seleciono essa primeira opção, abriu essa janela de configurações de cores, selecionei uma cor, dei um OK, pronto. Ou através do atalho, que no meu caso eu escolhi o C do teclado para abrir como atalho. Para você criar um atalho, para quem for trabalhar com o Reaper, né, vem aqui em Actions, Show Actions List, escreve aqui Track Color. Seleciona essa primeira opção, em adicionar, pressiona a tecla que você quiser e que não esteja sendo utilizado como atalho para outro comando. No meu caso eu escolhi o C de Color, dou um OK, posso fechar. Selecionei C, ele me abre a janela, bem mais rápido e fácil, né? A segunda coisa que eu quero mostrar é o seguinte, por padrão, não é esse o layout dos tracks no Reaper. Então você vem aqui ó, com o botão direito do mouse, Track Layout, nessa região aqui, ó, nessa última opção Track Panel, e seleciona alguma desses layouts, desses padrões aqui para o track. Eu utilizo esse. O padrão é esse aqui, mas ele não tem o volume, o fader de volume, né? E se não tem um volume de fader, se você precisar aumentar ou abaixar, você teria que abrir o dock, que é essa região aqui de baixo, Alt D, que é o atalho para abrir, e teria que manipular o volume aqui. Para eu ganhar a área de trabalho, eu deixo já o fader aqui. Novamente, Track Layout, Track Panel, seleciona essa opção. Tá aqui o fader. Aqui, como é um vídeo, não tem volume, não tem áudio, então tanto faz. Aqui eu vou deixar em 0. Eu vou até diminuir um pouquinho para não bater o VU no vermelho. Você pode abaixar simplesmente empurrando dessa forma, clica e empurra, né? Arrasta, né? Ou se você quiser ser mais preciso, pressiona CTRL do teclado. E a hora que você for empurrar, ó, ele vai um movimento mais lento, mais preciso. Vou diminuir aqui quase 3 dB. Feito isso, vamos posicionar. Provavelmente vocês que são videomakers vão já trazer o vídeo já editado, bonitinho, aqui para dentro e vão criar o efeito utilizando a trilha sonora. Eu, como ainda não editei o vídeo, e eu também não preciso editar o vídeo de forma exemplar, é só mesmo para demonstrar, eu vou criar essa transição aqui, ó. Exatamente no momento do corte vai acontecer esse pico. Não precisa se preocupar quando ele cria esse crossfader aqui, porque o crossfader para imagem não funciona, só funciona para áudio. Exatamente nesse trecho aqui, que é a transição, né? Vamos ver? Tá, agora, deixa eu posicionar o cursor aqui, vamos selecionar apenas esse trecho aqui da música. Um trecho pequeno, só um trecho inicial mesmo após a região onde eu vou colocar o efeito. Só esse trechinho. Seleciona ele, pressiona Shift S, ele corta aqui no início e no final da região, tá vendo? Você seleciona novamente, Ctrl C para copiar esse trechinho, esse take. Vamos aqui na região do TCP, botão direito do mouse, insertar um New Track. E vamos colar esse arquivo aqui embaixo. Vamos aqui selecionar esse arquivo,
pressionando Shift e clicando nele. Vem aqui em Iron e unificar esse arquivo para retirar aqueles cortes que nós fizemos. Pressiona ESC para desmarcar a região. Posso mutar, porque agora eu não vou precisar utilizar essa trilha, só no final para ouvir. Vamos trabalhar agora tudo com esse take aqui. Selecionar uma cor, azul. Vamos ouvir só o trechinho. Só isso. Botão direito do mouse sobre o take, primeira opção, Reverse Active Take. Ele inverteu a reprodução. Faz um fade in, deixa eu aumentar um pouquinho aqui. Faz um fade in no arquivo. É só posicionar o ponteiro do mouse aqui, ó, na parte superior. Deixa eu puxar para cá, que ele já cria a onda ali para fazer o fade in ou fade out, tanto faz. Se for aqui na parte posterior, ele cria também o fade out. Vamos ver? Vamos insertar agora um reverb nesse arquivo. Vem aqui no Track, FX, abre essas janelas aqui, pode fechar. Você vai selecionar dentro de categorias, Reverb. E vai selecionar esse último reverb aqui. Desses dois, seleciona o de baixo. Ok. Com o plugin aberto, você vai aumentar o tempo de reverberação. Joga lá no final, 98. Aqui pode botar em 95. 98 é muito. E abaixa o Dry, que é a liberação do arquivo de áudio sem o efeito do plugin. Eu quero só o efeito mesmo. Vamos tocar só para ter uma ideia? O efeito consiste só em utilizar essa parte da reverberação, que ainda não está em formato de onda. A gente vai fazer isso exatamente agora, mas o efeito vai ser só a reverberação. O arquivo de áudio em si não vai servir para a gente. Posso fechar. No Track, botão direito do mouse, vem aqui, ó, Render Freeze Tracks, seleciona a segunda opção, para fazer o render no track em estéreo. Ele cria um novo arquivo, esse você pode deletar. Vamos criar uma cor para esse, com esse rosa aqui. Vamos novamente selecionar o trecho que a gente vai utilizar, porque aqui é silêncio, aqui é silêncio. Agora que eu tenho o atalho, pressiono o Shift barra, ele cortou, acho que para eliminar a região. Vamos ouvir. Reparou que aqui seria o final do arquivo que a gente tinha e aqui a reverberação, que ele criou a waveform. Nós vamos utilizar só esse trecho. Então podemos selecionar aqui o pico do arquivo, pressionar S, cortar, deleta essa parte aqui, retira o fade in que foi criado, botão direito do mouse, primeira opção, fazer o Reverse Active, ele inverteu novamente. O efeito já está praticamente pronto. Vou só diminuir um pouco o tempo e fazer um fade in aqui, para deixar ele mais curto e mais rápido ali na execução. Agora eu vou posicionar ele exatamente no início do arquivo de áudio que a gente selecionou para criar o efeito. Selecionar. Tá vendo que ele cria uma linha azul? Facilita você posicionar. E pronto, o efeito já está pronto. Eu vou liberar aqui só para a gente ter uma ideia de como ficou. Vou só diminuir mais um pouquinho. Vamos ouvir sem o efeito. Com efeito. Bem legal, né? E como eu falei lá no início, você pode utilizar ele não necessariamente como uma transição, como eu estou utilizando aqui, mas pode ser para enfatizar, destacar algum trecho do seu vídeo. Basta apenas utilizar o trecho da música onde você vai encaixar o efeito. Não adianta pegar esse cara e posicionar aqui, posicionar em qualquer lugar que não vai ficar legal, porque ele precisa trabalhar com a tonalidade
dessa região que nós selecionamos. Ou seja, ele está reverberando no mesmo tom que a música vai entrar aqui, ó. Esse que é o legal desse efeito. É isso. Espero que esse vídeo tenha te ajudado e até a próxima. Tchau!